Pronto, tá uma boate aqui no banheiro, né? Puta que pariu, vou cagar a coma. Ah, pronto. O Luiz resolveu piscar aqui. Ei, roupa feia, tem que avisar as meninas, viu, Nazaré, pra gente... Como é doido, né? Há um dia desse a gente jamais poderia se encontrar, né? Verdade. Diga aí, que coisa mais aleatória é isso? Olha, Tipo, eu fico sem palavra pra te falar. você tem noção que eu poderia passar a minha vida toda... Oxi. Oxi. Eu, hein? Mulheres estão sendo... Não, diga aí, as mulheres estão sendo muito bem tratadas, não é? Bora mais não. Diga aí, não tá... Puta que pariu. Ah, tem embora, é daí. Isso. Eita. Gente. Sem ter conhecido. E tipo, sabe, é tão louco isso, sabe? É tão doido você tá aqui. Sim, coisa de Deus. Foi Não Deus, é? foi Deus. E a gente no meio de uma fogueira. Pô, a gente não conhecia você na infância, não conhecia você na adolescência. E aqui do nada estamos. Conheço você agora, Yara. Ah, já é uma pessoa que eu sei que eu vou carregar pra vida, né? Se eu estiver lá pro São Paulo, Opa, a casa se eu precisar dormir na sua A casa, casa é sua. sério, De coração. é meu. De coração. Mesmo se eu não. Mesmo se, vem cá, mesmo se algum dia eu não tiver mais famoso, eu Oxe, posso- com certeza. de verdade, foi uma Yara. amizade de coração pra sempre. E gratidão pelo carinho, pelo respeito que você Que tá tendo massa. por todas nós. Diga aí. Mas. Tá bonito, tá leve, tá gostoso. Gostoso. Agradeça se acaso tiver alguém que você gostaria que estivesse sempre com você, na rua, na chuva, na fazenda, ou uma casinha de salteira. Deixa passar e não há de outro dia, meu olhar surgia nas cantadas estrelas perdidas no mar, pra chover de emoção toda já. No meu tempo, né, amor? Passa mais não pela fogueira, não. Viu? Eita. Tá. Eu adorei a orelha, tá tudo certo? Maravilhosa. Linda morena, funda de vez temporana, caldo de cana caiana, vou lhe desfrutar. Morena tropicana, eu quero seu sabor. Oi, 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 oi. Morena tropicana, eu quero seu sabor. Oi, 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 oi. Morena tropicana, eu quero seu sabor. Oi, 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 oi. Às vezes no silêncio da noite. Ai, que linda. Coreografia. Tô me sentindo muito sozinho. Não sou nem quero ser. Eu fico imaginando nós dois. Eu fico aqui sonhando. Canta, ajuda aí. Juntando o antes e o agora e o depois. Porque você me ajuda que eu tô rouca, caralho. Gritei muito no colo do Gogobá. Desculpa. Não está madura. Yeah, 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 yeah. Onde está você agora? Aqui, meus amores, ó, do ladinho. Eu comprei uma substância. Ai, de eu comprei um homem com arroz. Fala que me ama, só quer da boca. Dá uma vontadezinha de estar aqui, eu sei que dá. Você me engana, Não minta, não. não está É um filme. madura. Do nada tudo muda. Yeah, yeah,
Mas besta, você tá aqui. Dá pra sentir. Tava comentando aqui com o Paulo, gente, aqui, ó. Isso aqui é energia pura. Aí você tem música, você tem fogo, você tem terra, você tem ar, você tem mato. Tem bosta. Bastante bosta. Eu vi bosta, eu pisei 3 vezes na bosta, foi 3 botas embora. Pra você mais ninguém. O Gorberto, verás, Gorberto sou. Ai, Roberto. Ai, Roberto. Quando a gente gosta, é claro que a gente cuida. Fala que me ama, só quer da boca pra fora. Ou você me engana.